Galera, eu tava com um problema aqui e comprei essa lâmpada de LED com painel solar para resolver. Eu precisava iluminar um caminho em que eu não queria puxar um fio, é meio afastado, então eu coloquei ela e realmente funcionou muito bem e por isso eu vou mostrar ela no vídeo. Eu não ia mostrar, eu comprei para uso pessoal, só que me surpreendeu. Se você tá com o mesmo problema, dá uma olhada, o link vai estar na descrição. Daqui a pouquinho eu mostro o preço dela. Ela vem completinha com as buchas, parafusos para instalar, é bem fácil, você pode grudar num poste ou na parede, pode até usar uma fita de boa qualidade, dupla face, vai funcionar para garagem, para jardim. Ela ilumina bem o caminho e teve um problema aí, minha mãe tropeçou num sapo quando veio me visitar, então agora não vai mais acontecer. Eu fiz justamente por isso, né, para não ter perigo ali. E R$ 215, 4 unidades ou uma unidade por 50, R$ 55, depende do momento que você comprar, tá? Se você comprar como novo usuário, você tem um cupom de desconto ainda. Então dá uma olhada no link lá na descrição, o melhor preço possível. Demora 2 semanas mais ou menos para chegar no Brasil, não é taxado, tem um custo-benefício muito bacana, é à prova d'água e recarrega por energia solar. Bem interessante, tá? O manual vem bem completo, ele vem com tudo para instalar, não faltou nada. Veio tudo show de bola, tá? Eu vou mostrar daqui a pouco ela funcionando. Lembrando que você pode seguir o canal e ativar o sininho, ajuda muito. Se você tá realmente com um problema, uma garagem, eu vou te falar, não é o tipo de luz que você vai receber os amigos e vai acender ela e fazer um churrasco debaixo dela. Ela é uma luz com sensor de presença, ela vai iluminar quando você precisar, a duração dela vai ser legal, porque ela só acende quando você precisa, quando você está presente. Ela ilumina o suficiente para você ver as coisas, onde está pisando, o que você precisa fazer. É uma luz de utilidade, fica bem legal em jardim, fica bem legal em caminhos para piscina, fica bem legal nesses pontos assim, porque é a prova d'água, garagem também. É uma luz com custo-benefício bacana. Você vai ver que eu chego perto dela e ela já acende. Se você colocar num ângulo um pouco mais afastado, se eu colocasse, por exemplo, ela uns 2 metros para trás, ela acenderia antes de eu chegar. Então, ó, ela ilumina bem, ela faz uma luz bem forte, ela tem LEDs fortes e tem um custo-benefício bem bacana. Se eu saio dela, em 10 segundos ela já apaga, 10, 15 segundos ela já apaga. Se passa um gato, um cachorro ou até qualquer animal passar ali, ela vai acender, porque o sensor de presença dela é bem sensível e bem interessante, mas ela só acende quando passa algo, ela não acende se não passar ninguém, não. Então, o custo-benefício bem bacana, não vai ter mais problema de tropeçar em sapos aqui, onde eu moro, meio afastado da cidade. Se tiver uma cobra, algum bicho aí, vai dar para ver, é bem mais seguro. Então, eu recomendo, se você precisar, tamo junto, link na descrição. Deixa seu comentário aí o que você achou desse vídeo. Muito obrigado pelo apoio de sempre, valeu e fui!